Olha só. Finalzinho de domingo, a cidade maravilhosa. Ah, nossa fogueirinha hoje. E aí, paizinho, o que achou dela? Bem bom, bem quentinho. Dá pra sentir o calor aqui. É. A gente... E a mãe já filmou. A gente fez a inauguração dela hoje, né? O atendimento que teve hoje aqui já inaugurou a nossa fogueira. Vamos ver, tá em teste ainda, mas a princípio... Sentimos alguma coisinha, talvez umas pedras que estouraram um pouquinho, mas acho que fazia parte aí. Vamos ver. Testar mais um pouco aí pra ver se vai dando certo.